Igual a você, eu sei que não tem. De 0 a 10 te dou nota 100. Eu lembro de ti e ainda sonho que um dia você vem. Não, depois você tira e eu aqui também. E eu mando você, eu sei que não tem. Eu te amo, de 0 a 10 te dou nota 100.